aqui hoje. Pedrinho tá numa sequência boa em 2019, mas hoje parecia que tava mais inspirado que o normal. O que aconteceu? Realmente, fico feliz pela grande partida que eu pude fazer hoje. A equipe também se mostrou uma grande equipe coletivamente. Muito feliz por estar tendo essa sequência, sabendo aproveitando. E como aproveitou o Pedrinho? Domina com categoria, galera, curtiu. O moleque fez quase de tudo. Abusado Pedrinho. E claro, foi ele que abriu o caminho para a vitória. Primeiro tentou pelo meio. Arriscou pro gol, Gatito! Pedrinho. Mas a ponta deu mais jogo. Pedrinho é liso, fez a finta, pé direito, cruzamento pra mão. Bozelli agradece. Bozelli! O gol foi uma ótima jogada do Pedrinho pelo lado. E foi um gol lindo, porque não era fácil. Sorte que não foi lá na arquibancada e acertou um torcedor. Não tá faltando, tem uma pegar um pouco. Na Arena Corinthians, Barroca apostou no jogo coletivo, na posse de bola. Só que nada deu certo. Jogava do timão, vamos ver Bozelli, dominou, tá de graça, pé direito, bateu pro gol, defesa do Gatito. Saída errada no time do Botafogo. Os botafoguenses não conseguiram se entender. Pede a bola curta, Cícero preferiu fazer o lançamento, pega muito mal na bola. Não conseguiram se entender mesmo. Discussão ali do Cícero com o Gilson. Hora do Corinthians partir pela direita. Gatito alertou, só que no segundo tempo Pedrinho continuou com espaço e inspirado. Foi dele também a jogada pro segundo gol. Gol do Corinthians! Everaldo! O Botafogo bateu cabeça, mas não se intimidou. Até assustou no final. Gilson tem o desvio, explode no travessão. Só que a noite era de Pedrinho mesmo, que fez um último malabarismo com a bola para deixar Jadson livre. Um bolão para Jadson! Essa não entrou, mas o resultado estava garantido. 3 pontos que fazem o Corinthians colar no G4 e o corintiano sonhar com muito mais no Brasileirão. Acredito que tem espaço para crescer mais ainda. Até porque o principal destaque do time nos últimos jogos tá fechado com o time e a torcida. O que eu tenho a dizer é que eu vou ficar o máximo tempo possível aqui, retribuir tudo que essa torcida tem por mim, um carinho. Vou dar o meu máximo sempre, porque o Corinthians já tá no meu coração.